Olá, bom dia! Hoje estou contente, hoje estou feliz, hoje vamos festejar, lá, lari, lá, lá. Bom dia a todos, bem-vindos a mais uma sessão de histórias do Aqui há Gato. Eu sou a Sofia e cá estou eu para contar mais uma história. Aliás, hoje são duas pequeninas, mas muito giras. Preparados? Somos uma livraria em Santarém, estão todos convidados para virem cá visitar-nos. Aos sábados nós contamos histórias ao vivo e a cores. Preparados? A história vem aí! Estas histórias estão disponíveis na nossa loja online. Quem quiser, entre em contato connosco. Ora bem, estas duas histórias fazem parte assim de uma coleção assim muito gira, mini pop-ups. Toda a gente gosta de pop-ups. Sabe o que é pop-ups? Então, pop-ups é aquelas coisas que quando a gente abre o livro, as ilustrações, puf, saem de lá, parecem pipocas. É isso. Pop-up. Então, são livrinhos pequeninos, só com duas cores. É para os bebés, porque os bebés gostam muito assim de histórias assim que de alto contraste, assim com contrastes completamente diferentes. Então, mini pop-ups, Olá Mundo e animais bebés. Vamos começar pelo Olá Mundo. Vamos a isso. Olá Mundo! Olá abelhas! Bzzz. Olá borboleta! Olá rabbit, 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 sapo! Olá, bzzz, inseto, olha uma joaninha, uma joaninha. Olha a coruja a dizer boa noite. Foi dormir. Mas o dia chega logo, o dia é rápido, a noite passa muito rápido. Animais, bebés. Oh, bu! Bu! Panda, o panda bebê prega sustos. 1, 2, 3, bu! A zebra bebê faz. O leopardo bebê faz. Isso é o salto dele, mas eu acho que ele ainda é bebê, então faz assim. Miau, miau, miau. É parecido com o gato. Ai, o coelho bebê faz. E o pinguim bebê vai abraçar a mamã. Palmas para as histórias! Beijinhos! Até breve, até à próxima!